Corrida, bicicleta. Tô louco. Campeonato de ciclismo em Langenbach. Um dia depois, um dia dos pais. Minhas equipes estão em qualquer lugar. Essa é o lugar da Itália. Eu sou da Alemanha, não. Ah, essa aqui. Essa aqui da Espanha. Isso aí mesmo. Show de bola, isso aí, moço. Acabou. Polícia. Verdinho, polícia. Acabou. A galerinha. E nós.